Eles se armaram muito bem, verdade seja dita. Ficaram muito compactos da linha de meio de campo para trás, certo? E de repente a gente não tinha como encontrar espaço. A prova é que nós criamos muito pouco no primeiro tempo. Segundo tempo a gente foi mais rápido no toque de bola, né? Conseguiu fugir mais rápido da marcação também. E aí começou a aparecer os espaços e, consequentemente, aparecer a chance de gol. Analisando todo o jogo, no todo, Givanildo, qual setor que mais te agradou e aquele que deixou mais você, assim, digamos que não rendeu aquilo esperado? Não comento assim. Isso fica para vocês, da imprensa, né, para comentar sobre isso. Eu comento num todo. É um grupo e claro que eu sei quem errou, quem acertou mais. Isso aí eu sei e é uma conversa para ter sempre com eles e os treinos, principalmente, para corrigir o que eu vi de errado. E os acertos nós vamos continuar tentando fazer, repetir, para que a gente possa ser um time vencedor. O Givanildo, o Ceará tem que ser o time que atuou em campo no segundo tempo, conseguindo achar os espaços e teve chance até de fazer mais no jogo de hoje. É, nós tivemos sim, nós fizemos três, mas teve dois lances do Magno que, né, podia ser gol também, mas foi muito bom, de bom tamanho, pelo placar e pela maneira como nós jogamos o segundo tempo. O time já está com a total, já está com o jeito que você quer que jogue com esses 15 dias que você teve para treinar a equipe? Não, melhorou. A verdade é que melhorou, né? A prova é que nós, é o quarto jogo comigo, independente de estadual, liga, essas coisas todas. E daí a gente foi o jogo que nós conseguimos chegar mais no segundo tempo no gol do adversário, dentro da área, não foi fora da área. Isso aí é bom porque é um time que criou nesse jogo e tem que continuar fazendo isso nos jogos que vem, porque você, para ganhar o jogo, tem que fazer gol. É claro que não pode estar tomando também, não pode errar lá atrás, mas principalmente tem que fazer. Ô Givanildo, você gostou das suas mudanças, de como eles se comportaram e principalmente do Cametá mais livre lá, quando se deixou, colocou o Everton Silva e deixou o Cametá mais livre? É, eu tinha duas opções, mas um também chegou agora, que é o Wallace. E aí eu achei que era muito prematuro colocar. Ele fez um treino comigo só, comigo eu estou falando. Daí me veio o pensamento de fechar ali, que ali estava um pouco complicado, e pela força que tem o Everton, que acontece? Pedi ele para ficar e largar o Cametá. E felizmente deu certo, né? O Cametá, quando a primeira bola que ele foi por dentro, que é um costume dele de vez em quando, que ele usa bem as duas pernas, e terminou ficando na cara do gol. Eu acho que o futebol não tem como. Vocês imaginam se eu boto o Cametá para frente, boto mais um lateral e eles empatam. Uhum. Né? Aí já viu, né? É. Então, foi muito bom, porque a gente que trabalha, a gente vê o dia a dia dos caras. Eu vejo em Cametá um jogador que pode fazer isso. Não é que eu vou botar ele ali naquela, mas ele pode sim, pela maneira como ele trabalha a bola, pela habilidade que ele tem e força. Pela forma como o time jogou no segundo tempo, segue mais confiante para esse jogo decisivo e ainda mais com a vantagem de jogar pelo placar? Sim, nós temos uma vantagem. Você tem três resultados no jogo, você joga por dois, então é uma vantagem. Mas nós não vamos ficar em cima disso, não. Nós temos que, o jogo que vem, no sábado, nós temos que jogar para vencer, com certeza. Naquele dia você falava que o Magno Alves pediu para jogar, né? Você escalou um time meio alternativo, dando oportunidade para outros jogadores. É legal também você ter a presença do Magno sempre, porque é um cara que tem muita vontade. E mais uma vez ele se mostrou decisivo, né? A gente trabalha, eu sempre disse que comigo não tem negócio de idade, de cor, essas coisas. Eu acho que mereceu jogar, vai jogar. Eu não sou burro para querer botar um time errado para perder. Eu não gosto de perder, nem ninguém gosta. Agora tem algumas situações que você tem que conversar, né? E ele é o caso. Mas é um jogador que está inteiro pelo que ele trabalha, que ele faz, mas sempre a gente está assim, com cuidado maior, porque na verdade ele tá com a idade dele permite que a gente fique com cuidado. Mas ele quer jogar tudo. A prova é que jogou esse jogo que você falou, quando eu tirei, me parece 9, né? Jogou só 2, se não me falha a memória. E ele fez questão de querer jogar, vai jogar, se quer, vai, né? Então, e aconteceu assim, ele participou do jogo. Hoje também nós ficamos de olho, porque ele torceu um pouco o tornozelo, mas lá no intervalo, eu perguntei para ele como ele estava, ele disse que ia voltar, que estava legal, voltou e terminou o jogo. Givanildo, da reestreia do Ricardinho te deixou feliz? Ou seja, você olha para ele e vê que é mais uma opção com a qual você pode contar? Sim, ele teve um... A gente conversou durante essa semana, essa, nem a outra, essa. Ele participou de coletivo,
né? Mas com cuidado, porque o Ricardinho ele não está vindo de 15 dias, 20 dias, não. Ele está vindo de meses parado. Então eu tinha que ter um cuidado. Mas tudo foi conversado, principalmente essa entrada dele de 15 minutos, por aí mais ou menos, também foi conversado pessoalmente com ele, da minha parte. E ele está feliz porque conseguiu entrar depois de tanto tempo, participar e não sentir nada.